Sagrado Coração. Eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Vai chegando, vai sendo acolhido. Corre, coração de Jesus. Vem, família, vem, Sagrado Coração. Sagrado Coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, canta com fé e diz. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Manso e humilde como se abandona nesse coração tu. E diz com muita fé e abandona em ti. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Comigo está. Comigo está. Eu não estou só. Vou mergulhar no teu amor, coração de Jesus. Contigo estou. Sente abençoada a noite, família amada, família querida, nação combatente. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Que alegria estarmos juntos nessa noite especial que o Senhor fez para nós. Sextou com o Sagrado Coração de Jesus, o Imaculado Coração de Maria. Sinta-se amado, sinta-se acolhido, você que chegou aqui. Já vai desativando o bate-papo, dando um like nesse vídeo, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Você que não me conhece ainda, muito prazer em conhecê-lo. Sou Geraldinho Corrêa, eu faço parte da comunidade Missão Resgate. Você clica aqui onde tem abaixo do meu nome, ó, vermelho, inscrever-se. Clica aí, você vai ficar inscrito. Clique agora no sino e clique também na mensagem todas. Faz isso agora para você receber nossas orações. E clica aqui nessa setinha de compartilhar. Todo mundo agora, todo mundo. Clica de uma só vez aqui, ó. A setinha de compartilhar, agora você vem no WhatsApp e envia para 5 pessoas. Você faz isso em menos de 10 segundos. Você clicou, compartilhou, vai lá no WhatsApp, envia aí para 5 contatos seus, 5 contatos, e volta, porque nós vamos mergulhar profundamente no coração de Jesus. E eu tenho uma palavra para te entregar. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados para iluminar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe bênçãos dos céus do Brasil e do mundo. E, amado, amada, aqui, quero falar para você, a palavra de força e coragem de hoje, essa palavra é muito forte, quando ela fala da perseguição à vitória. Da perseguição à vitória.
E a palavra diz, em todas essas coisas, somos mais que vencedores graças àquele que nos amou. E isso daqui é muito forte. E que todas essas coisas, angústia, perseguição, tribulação, fome, nudez, perigo, espada. Quem aqui, coloque nos comentários, por favor. Quem aqui já passou ou está passando por uma perseguição? Sim, perseguição. E quando eu falo de perseguição, é verdade, porque nós sabemos que nós somos perseguidos. Muitas vezes passamos por tribulações. Talvez tenha gente que está passando por tudo isso ao mesmo tempo. Outros estão passando por uma coisa ou outra dessas. Alguns aqui estão passando por angústia, perseguição, tribulação, tudo de uma só vez. E alguém está passando por uma dessas coisas específicas. Mas eu quero te dizer uma palavra. Na angústia, na perseguição, na tribulação, na fome, na nudez, no perigo, na espada. Em todas essas coisas, Romanos 8:37. Em todas essas coisas, somos mais que vencedores graças àquele que nos amou. Amado, quem está em Jesus? E eu vou dizer uma coisa. Quem está em Jesus? Você. Nós. Por quê? Porque nós estamos, decidimos estar em Jesus. Você poderia estar em outro lugar nessa sexta-feira à noite. Você poderia estar fazendo qualquer outra coisa. Sim, você poderia estar em outro lugar, você poderia estar fazendo qualquer outra coisa, mas poderia. Mas você escolheu estar aqui. Você já pensou isso? É uma escolha sua. É uma escolha minha. Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas eu escolhi estar aqui com você. Eu escolhi estar aqui com Jesus. Você escolheu estar aqui comigo, com a nação combatente, mas especialmente você escolheu estar com Jesus. E eu quero falar para ti, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus, e isso aqui é muito forte, o que eu vou te entregar, porque quando nós escolhemos estar com Jesus, nós temos o quê? A condução. Somos conduzidos por Ele. Escreva, eu sou conduzido por Jesus. Escreva. Eu sou conduzido por Jesus. E quando nós somos conduzidos por Ele, até nas mais profundas perseguições e angústias, de todas o Senhor nos livra. E aí nós nos tornamos o contrário. Quando somos perseguidos, a intenção do perseguidor é destruir a nossa vida. Tem até uma historinha que diz assim, que Deus chegou para o homem e disse assim, olha, eu vou dar, sabe Salomão? Sim, ele disse, eu vou dar a mesma graça que eu dei a Salomão a você. Qual, Senhor? A de você escolher o que você quiser. De pedir o que você quiser. Não sei se você lembra, mas quando Deus colocou, Salomão não pediu terrenos, terras, não pediu mulheres, não pediu dinheiro. Salomão só pediu o quê? Sabedoria. E aí, Deus disse, eu vou te dar a mesma graça de você que eu dei a Salomão. Peça o que você quiser. Ah, e ele disse assim, só isso, Senhor? Quer dizer que eu posso pedir o que eu quiser mesmo? Deus disse, só tem uma condição. Só tem uma condição. Aquilo que eu der a você, eu vou dar em dobro, a esta pessoa aqui, que era a pessoa que ele invejava. O que eu der a você, o que você pedir, eu vou dar em dobro a essa pessoa que você tem inveja. E aí ele ficou, aí pesou, não foi? Pesou. Ele disse, se eu pedir dinheiro, ele vai ter o dobro do meu dinheiro. Se eu pedir sabedoria, ele vai ter o dobro da minha sabedoria. Eu já sei. Senhor, eu quero ficar cego de um olho. Vocês já pensaram? Por quê? Porque o que ele tinha inveja ia ficar cego dos dois. Meu irmão, minha irmã, o que é isso? É porque o invejoso, ele está focado não no crescimento dele. Isso é onde está o nosso coração, onde está o nosso olhar. O coração do invejoso não está no crescimento dele, até porque se tivesse no crescimento dele, ele estava avançando. E ele não estava nem ligando para aquele que ele está perseguindo, para aquele que ele está invejando.
Então, o olhar do invejoso não é o crescimento dele, mas é a destruição da pessoa invejada. Então, quando a gente fala em perseguição, e essa palavra é muito forte, de perseguido, da perseguição, a palavra de força e coragem de hoje, da perseguição à vitória. E eu vou te dizer uma coisa, meu irmão, minha irmã, não importa se estão desejando que você perca os dois olhos, assim como esse, porque na verdade, para eles, perder um olho era lucro se o outro perdesse dois. E eu quero te dizer, talvez tenha alguém que deseja a mesma coisa para você. Talvez alguém seja capaz até de perder um olho para que você perca os dois. E eu quero te dizer, e aí, em todas essas coisas somos mais que vencedores. Escreva nos comentários e diga, em todas essas coisas somos mais que vencedores. Em todas essas coisas somos mais que vencedores. Escreveu isso? Tomou posse? Essa palavra é para você. Uma pessoa que está aqui, inclusive, que estava com medo da perseguição. Uma pessoa que está aqui, que estava com medo dessa perseguição. Uma pessoa que está aqui, que estava com medo da inveja, com medo de tudo isso. Ei, em todas essas coisas, somos mais que vencedores. Essa palavra é para você. Pegou a palavra, combatente? Pegou a palavra? Bendito seja Deus. Débora, santa noite, amor. Você que não compartilhou essa live, compartilhe agora, clica na setinha, tá forte demais nossa noite de sexta, hein, Débora? Dá um like, você que não está inscrito, se inscreve no canal, clica no sino, clica na mensagem, todas. E agora, tá vendo aqui a setinha de compartilhar, clica na seta de compartilhar, pega o link, vai no WhatsApp e envia aí para 5 pessoas. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Coragem. Santa noite, amor. Santa noite, amor. Amor, que palavra forte, muito forte. Hoje pela manhã, cedinho, eu estava fazendo caminhada, deixei as crianças na escola e fiquei ali na praça fazendo caminhada e uma coisa me chamou muita atenção. Eu vi um homem que ele estava dormindo lá na praça e tudo que ele tinha cabia dentro de uma bolsa. O lençol que ele se cobria, o colchão que ele dormia. Ele pegou o colchão e cortou em vários pedaços, aqueles colchonetezinhos, então ficou em pedaços pequenos. Tudo, quando ele acordava, ele guardava dentro da bolsa. E o que me chamou mais atenção ainda, além disso tudo, quando eu dei uma volta aqui, eu dei a segunda volta que eu passei lá, ele estava com um rádiozinho ligado. Gente, ele estava escutando músicas de louvores, mas alto, muito alto. De onde a gente passava, dava para escutar as músicas que ele estava escutando. E ele lá, louvando, cantando junto, louvando a Deus e guardando as coisinhas dele com um copinho de café do lado. E aquilo me tocou profundamente, profundamente. Porque, como diz a palavra, muitas vezes nós esquecemos de louvar ao Senhor porque somos vencedores, mesmo na tribulação, mesmo na batalha. E muitas vezes é o seguinte, acontece que a gente não louva a Deus pelas pequenas coisas que acontecem na nossa vida, pelas pequenas coisas que nós temos. Lógico, você tem que lutar para vencer, você tem que lutar para prosperar, você tem que lutar para ter sua vida cada vez melhor do que o que você já tem hoje. Lógico, mas enquanto não acontece, você precisa louvar a Deus pelas pequenas coisas. Tá entendendo? Paulo dizia até assim, né, Débora? Aprendi a contentar-me com o que tenho, né? Sei viver na penúria e na fartura, né? Tendo de sobra ou tendo falta. Ele fez igual a São Paulo. Você completou perfeitamente, porque na hora foi a palavra que me veio quando eu estava caminhando. Porque ali era tanta alegria, tanto louvor a Deus, tanta gratidão por tão pouco. E muitas vezes a gente tem pouco também. Muitas vezes a gente está precisando de um emprego, muito tempo desempregado, está faltando muitas coisas em casa, mas você não está naquela situação. Então, se a gente começar a agradecer pelo pouco que o Senhor nos dá, com certeza o nosso coração vai se abrindo para o muito que o Senhor vai nos trazer. Então, essa palavra veio muito forte porque somos vitoriosos em qualquer situação que a gente possa estar nesse momento. Não importa a situação, o que importa é o nosso coração, é a nossa fé. Se o teu coração, se você é vitorioso, não importa a tribulação, não importa a perseguição, não importa o que você está passando, porque quando você acorda,
Nos primeiros momentos do teu dia, você já louva e já diz: obrigada, Senhor, por mais um dia de vida. Obrigada pelos livramentos de hoje. Obrigada pelas grandes e pelas pequenas conquistas que vou realizar. Toma posse, que palavra forte, amado, amada. Nossa noite está forte demais. Está começando com força e poder. E eu quero... vou entregar para você agora, vou entregar dois testemunhos. Eu vou entregar dois testemunhos que vão te edificar. O testemunho, ele tem uma graça. Qual é a graça? Um testemunho, ele gera 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 outros testemunhos. Quantos testemunhos nós temos aqui recebido que as pessoas dizem assim: eu estava na live, estava ouvindo o outro testemunho, estava ouvindo o testemunho e tomei posse. Eu estava ouvindo o testemunho e eu tomei posse. E virou o testemunho também. Então é muito forte isso. E eu quero pedir a todo mundo que está aqui, você que chegou aqui, desativa o bate-papo, dá um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, se inscreve, clica no sino, clica na mensagem todas e clica na setinha de compartilhar. Pega esse link agora e envia aí para 5 pessoas que devem estar aqui para ouvir esses testemunhos. Você vai clicar, compartilhar, você vai enviar para 5 pessoas que devem estar aqui para ouvir esse testemunho. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Essa é nossa missão, espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Me abandono em ti. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Escuta esse testemunho. Geraldinho, Débora, muito obrigado por ser luz na vida de muita gente e também na minha vida. Eu agradeço também a Conceição Calmon por ter sido a minha farol. Conceição, farolzão, olha aí. Quando eu falo para você, seja farol na vida de alguém. Porque é lindo isso. Perceba, hoje você é aquele que está compartilhando. Amanhã você vai estar aqui no testemunho como alguém que fez a diferença na vida de alguém. Escute bem isso. Geraldinho, eu sou combatente desde julho de 2021. No terceiro dia que eu comecei a assistir suas lives, eu tinha muita dor do lado esquerdo da coluna, que eu pensava que eram os rins. Fui à missa e logo que cheguei em casa, liguei na sua live. Me ajoelhei. Foi aí que o missionário José falou: você aí que está com muita dor lombar, tome posse, que você está sendo curada. Geraldo, meu irmão, eu chorei, me arrepiei e falei: eu tomo posse. Sou eu que estou com essa dor. E logo em seguida você falou assim: ei, você que está querendo comprar a sua casa própria, creia, Deus está providenciando. E eu falei: sou eu também, Senhor. Tomei posse das duas graças. Chorei muito, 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 muito. Mas essas duas palavras foram para mim, com certeza. Sabe, Geraldinho, desde aquele dia, nunca mais eu senti dor. Nunca mais. Apareceu uma dor no meu joelho e fui ao médico. Ele me pediu um exame onde via joelho e coluna e disse que eu estava com um desgaste no joelho esquerdo e na coluna do lado que sentia a dor. Mas só o desgaste, porque dor não sinto mais nada. Glória a Deus. Esse é um dos milagres. Esse é um dos milagres. Sabe a casa própria que eu quero comprar? Pois é, Geraldinho. Cansada de ir em banco para ver o financiamento e não conseguir ser aprovada, falei para minha filha: eu não vou mais, vou entregar nas mãos de Deus. E um dia meu sobrinho ligou para mim: tia, fica com a minha casa, a senhora me repassa a entrada que eu dei e assume as prestações. Geraldinho de Deus, Deus preparou essa casa para mim. Tinha 7 meses que ele tinha comprado a casa. Nunca tinha ido nem lá. Só comprou na mesma rua que eu já morava. Num bairro que todo mundo quer morar. Na Areia Branca, na cidade de Petrolina.
uma casa linda, com 4 quartos. Fechei o negócio da casa no dia 8 de novembro de 2021. Ah, Geraldinho, as graças não param por aí, minha irmã. Pelo menos as 2 proclamações já se realizaram. A dor lombar e a casa. Escuta, vem, vamos ver o que é que vem mais. Não pararam por aí, não. Chegou o dia de pagar os documentos no cartório e na prefeitura. Sabe quanto ia ser? 22 mil reais. Eu falei, eu não tenho esse dinheiro não, meu Deus. Me ajude. Assistindo sua live, 12 horas, na hora do texto de São Miguel Arcanjo, eu clamei. E na mesma hora, a esposa do meu sobrinho passou uma mensagem para mim dizendo que eles iriam calcular só no valor do financiamento. Chorei muito, pois tinha alcançado mais outra graça. O documento ficou pela metade. E hoje eu digo, Senhor, não fui eu que comprei essa casa. Nesse bairro, não foi. Foi tu que comprou para mim. E hoje, o dia que eu estou escrevendo, 7 de fevereiro de 2022, terminei de pagar, essa semana, né? Terminei de pagar a parcela do documento no cartório. Meu irmão, estou muito feliz. Desculpe o texto grande, mas as graças foram muito maiores. E eu ainda vou voltar para testemunhar outros milagres na minha vida e também na vida da minha irmã, que eu fui o farol dela já, que está fazendo tratamento de câncer. E eu grito, eita Deus poderoso! Meu Deus maravilhoso! Eu sou Maria de Lourdes Miranda Souza, Santa Maria da Boa Vista, Pernambuco. Eita, Deus poderoso! Ô, Deus maravilhoso! Maria de Lourdes, eu vou te dizer. E, depois da cura, da casa própria, da bênção, até da providência dos documentos, meu Deus, eu sinto muito forte. Sabe o que é isso? Isso daqui se chama mudança de cenário. Isso daqui é quando as coisas se abrem e tudo acontece na vida de alguém. Não é verdade? Ou seja, estava tudo fechado. Tudo fechado. Você estava doente. Você estava tentando comprar a casa, não conseguiu, só recebeu não, tudo negado, entendeu? Olha, olha como muda tudo, você está doente, cheio de dor, o seu sonho da casa própria foi por água abaixo, o sonho acabou, só recebeu negativa. Aí, sabe quando, aí imagina, você vem numa noite aqui de oração e Deus começa a levantar palavras proféticas sobre a sua vida, entendeu? E você começa a tomar posse, a arrepiar, a se emocionar. E aí o cenário começa a mudar, tudo começa a acontecer, a dor não sente mais. E aí vem a providência da casa, providência nos documentos, e você começa a ir onde você nem sonhou, a morar onde você nem sonhou. Nem era o sonho essa casa. A casa vem melhor do que o sonho. Eu falo para uma pessoa que está aqui, escute, está tudo fechado para você hoje. Se é você, pode até colocar nos comentários aí, sou eu. Está tudo fechado para você hoje. Está tudo fechado. Mas tudo vai se abrir em nome e pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo. Estava tudo fechado, mas tudo se abre agora em nome e pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo. Entenda, olha o cenário, é a mudança de cenário mesmo. Está tudo fechado, está ruim, está complicado para você, está tudo difícil para você, está doente, você está doente, as coisas não estão dando certo, os sonhos não estão dando certo, está com vontade de desistir dos sonhos. Ei! Escute, estava tudo fechado hoje. A partir de hoje começa a abrir todos os cenários. Sabe quando o céu está fechado, visibilidade? E de repente sopra um vento, afasta aquelas nuvens carregadas e o sol começa a brilhar. É o que está acontecendo na tua vida, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Toma posse. Forte, hein, Débora? Muito forte, amor. É emocionante. Maria de Lourdes, farolzão, Deus te abençoe. Hoje ela é farol, né? Tudo começou porque alguém foi farol dela. Por isso que ela agradeceu, ela começou a agradecer na farol dela, a Conceição Calmon. Tá vendo? Um farol vai iluminando o outro, vai iluminando o outro, vai iluminando o outro. Escuta esse testemunho. Olá, Geraldinho e Débora. O que eu quero dizer a vocês é que vocês têm trazido um refrigério para a minha alma. Glória a Deus, minha irmã. Ficamos muito felizes em ouvir isso. Na nossa dedicação, no nosso esforço, que é intenso, vocês sabem, porque a gente está aqui todos os dias, não é fácil. Não é fácil. Nós estamos aqui todos os dias, praticamente 700 dias que vamos celebrar. E estamos quase celebrando os 700 dias. E não é fácil não, mas estamos juntos na batalha até o céu. E quando você diz isso é forte, porque é o nosso propósito. E ela dizia assim,
Eu e meu esposo estamos passando por momentos difíceis, muito difíceis. Nós tentamos várias coisas para crescer financeiramente e sofremos vários golpes. Isso nos trouxe hoje um grande problema em toda a nossa vida. Eu não consigo mais confiar em mim. E no dia 7 de fevereiro, no texto Sagrado Coração de Jesus, eu desabei, eu chorei. E estou chorando muito até agora. Foi para mim, meus irmãos, foi para mim. Débora, amada, você traz uma paz muito grande para o meu coração. Geraldinho, você cantando essa música, você disse, é Jesus cantando para você. E é isso que sinto. Eu nunca senti isso tão forte na minha vida. De Jesus ser o coração da minha vida, o meu amor. Estamos com dois processos judiciais, nada concluído. Mas eu sei que para Deus nada é impossível. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Estou aqui chorando de soluçar. Sim, meus dias têm sido de lágrimas, desespero, mas vai passar. Vai passar. E o refrigério vem. Em nome de Jesus e graças às palavras de vocês. Lembra do testemunho da minha mãe, minha farol, onde tivemos que fazer massagem cardíaca 3 vezes no meu pai. Ele morreu e viveu 3 vezes na minha frente. E eu coloquei nas mãos de Deus. Meu pai resistia a ir no hospital público, pois não tem plano de saúde. Eu orei e pedi ao Sagrado Coração de Jesus, ao coração do meu amor. Ele passou mal, depois de 1 mês que reanimamos ele, e ele quis ir ao hospital. Já entrou direto para a UPS. Na terça-feira, depois de estabilizado, fizeram a cirurgia. E sábado ele teve água. Toma água, Geraldinho, porque é forte. Esse testemunho é muito forte, pois o meu pai é aquele cearense de cabeça dura. E Deus fez ele tomar a decisão de ir ao hospital. O médico disse que se demorasse 1 dia só, ele morreria. 1 dia só. Eita, Deus poderoso. O Deus maravilhoso. Quem como Deus? Ninguém como Deus. E segunda graça. A situação financeira nossa está tão crítica que eu ia levar meu filho para a escola pública e, para a honra e glória do Senhor, ganhamos uma bolsa escolar. Eita, Deus poderoso. Deus maravilhoso. Geraldinho, é só gratidão a você, a Débora e a Missão Resgate. Eu sei que Jesus está cuidando de mim e da minha família. E que muitas outras graças eu vou voltar para testemunhar. Pois sou combatente e não desisto nunca. Meu Deus, muito obrigada. E estamos com um novo projeto, muito trabalho, mas Deus está abrindo as portas. Eu vou testemunhar ainda sobre esse projeto e as graças alcançadas. E pode gritar meu nome. Patrícia Ferreira, combatente. Patrícia Ferreira Lemos, combatente. Filha do coração do meu amor, do coração de Jesus. Patrícia, querida, eu tenho uma palavra para te dizer, amada, escolhida de Deus. Eu tenho uma palavra para te dizer. Escute bem o que eu vou te falar. Preste bem atenção. Depois dessa humilhação, desse fracasso, vai vir a honra e vai vir o triunfo na sua vida. Continua firme no teu propósito. Continua firme na tua rotina espiritual. E continua firme nesse propósito que Deus colocou no seu coração, nesse trabalho, nessa inspiração, nesse dom, nesse talento que Deus colocou para você. Continua. Vai fundo. Vai firme. Que você vai crescer, que você vai prosperar. E eu vou dizer. E todas essas marcas de dor do que você está sofrendo virarão marcas de vitória. Lembra, hoje são feridas abertas, hoje são dores, decepções, frustrações, traições, não é? Dívidas. Amanhã serão marcas de vitória. Toda essa dor, essa ferida de hoje está sendo cicatrizada pelo coração do meu amor, o coração de Jesus. E vou te dizer, quando é cicatrizado pelo sangue de Jesus, se transformam em marcas de vitória. Pegou a palavra? É para você, amada. E eu falo também aqui para outras pessoas que aqui estão, que também estão passando por situações semelhantes, de dificuldades, de bloqueios, de faltas mesmo, de ausências, de perseguição, das coisas não estão dando certo. Eu vou te dizer, assiste até a palavra de Força e Coragem de hoje, né? Vai te dizer, essa palavra da perseguição à vitória.
pega essa palavra que é para você. Essa perseguição que você tá passando hoje, você vai chegar à vitória, em nome de Jesus. E vamos iniciar nosso texto Sagrado Coração de Jesus. Família amada, família querida, pega a sua arma, pega as armas aí, pois não são carnais as armas com que lutamos. São poderosas em Deus, capazes de arrasar fortificações. Vamos lá, nação? Vamos lá, família? Você que está aqui, todo mundo que está aqui agora. Desativa o bate-papo, desativa o chat ao vivo. Vamos iluminar o maior número de vidas. Vamos sextar com força total. Dá um like nesse vídeo. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez. Bem-vindo, bem-vinda. Alegria ter você aqui. Está vendo aqui onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa? Clica nesse vermelho aqui embaixo, ó. Inscrever-se. Clica aí, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e clique na mensagem todas. É muito importante que você faça isso agora. Não deixa para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas? Vem aqui agora nessa setinha e compartilhar. Vem aí na setinha e compartilhar. Pega esse link. Você vem no WhatsApp agora. Você vai enviar aí para 5 pessoas. Pega o link. Vai no WhatsApp. Você vai enviar agora para 5 pessoas. Posso contar contigo agora? 5 pessoas. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados. Para iluminar. Faróis, iluminem os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Espalhe o amor de Deus nos 4 cantos da terra. Abençoa vidas. Ilumina vidas. E vamos iniciar aqui. Coragem, vai. Sagrado coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Página 20 do e-book de oração dos combatentes. Oferecimento. Ó coração sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino, vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Ergo o teu braço direito. Rezo o credo, menino. Rezo o credo, menina. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em honra a Deus Pai, Criador do céu e da terra, Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra a Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Libertador. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra ao Espírito Santo, Paráclito, doador dos dons e consolador dos aflitos. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse primeiro mistério, nós vamos rezar pela cura dos enfermos. E eu convido você agora. Se você tem pessoas da sua família que estão enfermas, coloque agora nos comentários o nome dessas pessoas da sua família que estão enfermas. Você vai colocar aí nos comentários. Escreva o nome dessas pessoas que estão enfermas. E se você está enfermo, você vai colocar: cura-me, Senhor, deste câncer, deste nódulo, não sei qual a sua enfermidade, desse problema. Se coloque, você vai pedir ao Senhor pela cura e pela restauração. Você vai levantar esse clamor. E você que está aqui, você vai rezar agora comigo. Toca sobre esse lugar ou toca nesta pessoa. Por exemplo, se for como Débora está aqui comigo, essa pessoa está perto de você, coloca a mão sobre ela, toca a mão. Isso, você vai rezar, você vai interceder por essa pessoa. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nós queremos apresentar todos esses enfermos agora. Seja a vida de cada um essa enfermidade, este problema. Eu sei, Senhor, que muitas dessas enfermidades também nos servem como purificação, como batalha. Dá-nos a graça de vencermos esta batalha, de vencermos esta luta. Pois nós nos consagramos a Ti e nós colocamos dentro do Teu coração, colocamos diante do Teu coração essa enfermidade. Apresente agora este câncer, este nódulo, este tumor, este problema cardíaco, este problema no sangue, este problema no cérebro, este problema nas pernas, nas costas. Coloque agora nesse órgão essa enfermidade emocional, essa depressão, essa crise de ansiedade, esse síndrome do pânico. Coloque, apresenta essa enfermidade dentro do teu coração, para que o Senhor transforme esse mal aparente em um bem permanente. Transforma, Senhor, esse mal aparente em um bem permanente. E rezemos juntos com muita fé e coragem. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos ama. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No segundo mistério, nós vamos rezar pedindo a libertação dos vícios. Junto com Débora, nós vamos clamar e vai colocando nos comentários aí: liberta, Senhor, tanto a você como as pessoas que você traz ao coração que estão precisando ser libertas de vícios. Senhor Jesus, traz a libertação, Senhor Jesus, para todos os teus filhos e filhas que estão aprisionadas a vícios, que estão presas, Senhor Jesus amado, que estão sem conseguir viver a sua liberdade, porque o alcoolismo, as drogas, o jogo já o consomem, já o afastam da sua família, já o afastam da felicidade. Que o Senhor possa entrar com misericórdia na vida de todos que se encontram aprisionados a pornografias, aprisionados, Senhor Jesus, ao adultério. Que o Senhor possa trazer a libertação para esses vícios
e para outros vícios, Senhor Jesus amado, que entram na vida dos teus filhos e que aos poucos começam a aprisionar e aos poucos começam a abrir portas para outros vícios. Senhor, nessa noite, corta todo o mal que possa envolver a cada um dos teus filhos. A ti nós confiamos a nossa oração e os nossos clamores. Liberta os teus filhos. E fazemos juntos com muita fé e confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez coração mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vamos rezar pelos casais e eu quero convocar nesse momento, antes da gente segurar assim na mão do outro, os casais e aqueles que estão aqui, colocar as intenções, eu quero convocar a nação para abençoar vidas. O mal não se cansa de fazer o mal, não. Mas também nós podemos dizer que o bem não se cansa de fazer o bem, que os faróis não se cansam de iluminar. Nós estamos aqui há quase 700 dias consecutivamente. E eu quero convocar toda a nação, todo mundo que está aqui, desative agora o bate-papo, desative aí o chat ao vivo, dê um like, dê um joinha, gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou aqui pela primeira vez, se inscreva, está vendo aqui o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar aqui nesse vermelho, ó, inscrever-se, clica aí, você vai ficar inscrito. Clique também no sino, clique na mensagem todas. É muito importante que você faça isso agora, não deixa para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas, agora vem aqui nessa setinha de compartilhar. Clica nessa seta de compartilhar. Pega esse link agora. Você vai lá no WhatsApp. Você vai aqui no WhatsApp. Você vai enviar aí para 5 pessoas. Você vai no WhatsApp. Rapidinho você faz isso. Vai, bate e volta. Você rezar conosco agora pelos casais. A oração é muito forte. Clica, vai no WhatsApp, envia para 5 pessoas. Posso contar contigo agora? Queria convocar todo mundo aqui. Todo mundo junto. Um só coração e uma só alma. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados, para iluminar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é nossa missão, espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Ilumina. Nós vamos rezar agora pelos casais. Segura na mão da tua esposa, do teu marido. Pega aí na mão dele, na mão dela. Se ele não reza conosco, vai lá, segura na mão. Pega e diz assim, peraí, aguenta. Peraí, amor, o que houve? Você diz assim, dois minutos. Daqui a pouco a gente conversa. Vamos só receber uma oração aqui. Vamos só receber uma oração, depois você continua aí fazendo o que você estava fazendo, tá bom? Escreve nos comentários, coloca aí o nome, o seu nome e o nome da sua esposa, Geraldo e Débora. Seu nome, o nome do seu marido, seu namorado. Quem está solteiro, coloca o seu nome em três pontinhos, já consagrando ao Senhor, né, a sua solteirice para que você possa já, né, encontrar a pessoa certa para a sua vida. Escolher a pessoa certa, na verdade, né? Vamos fazer isso? Rezar? Senhor nosso Deus, eu quero clamar por todos esses casais e apresento diante do Sagrado Coração de Jesus, do Teu Sagrado Coração e do Imaculado Coração de Maria Santíssima, aquela que esmagou a cabeça da serpente, que possa esmagar toda a serpente que tem rondado, que tem atrapalhado, que tem se metido nesta casa, neste lar, nesta família, atrapalhando relacionamentos de pais e filhos, de esposo e de esposa, trazendo o mal, trazendo a divisão, a desunião, o desentendimento, as contendas, as brigas. Eu quero clamar agora para que seja desfeito todo espírito de separação, de desistência. Dai a perseverança. Dai a perseverança no amor. Dai a graça que nem o mal, nada nesse mundo consiga separar este casal. Blinda, Senhor, com teu sangue precioso. Afasta agora todo adultério. Afasta agora toda
falta de unidade, toda quebra de aliança deste casal, para que a aliança deles possa ser firme, firmada na rocha. Sim, Senhor, nós trazemos agora nesse momento, pedir uma renovação em todas as áreas desse casamento, do respeito, do amor, do carinho, do sentimento, de tudo, que o Senhor possa renovar e derramar uma bênção de crescimento e de prosperidade nesse casal. E vamos rezar juntos. Casal, família que reza unida, permanece unida. E vence unida. Vence mesmo. E vamos rezar juntos. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora nós vamos rezar nesse quarto mistério. Vocês, os casais, esposa e esposa que vieram rezar somente esse outro mistério, se vocês quiserem, só demora 5 minutos. É o quarto e o quinto mistério. Nesse quarto mistério, já te digo, é pela providência financeira em nossas vidas. E no quinto mistério, nós vamos rezar pelo nosso impossível. Se você quiser ficar conosco, fica. Se não, já agradeço a sua presença de estar conosco rezando nesse momento. Vamos clamar a Débora pela providência. Senhor Jesus, entra com providência na vida, na casa dos teus filhos. Senhor, providencia, Senhor Jesus, tudo o que está faltando. O que é de mais urgente, Senhor Jesus. Providencia, Senhor Jesus amado, o necessário. Que o Senhor possa entrar com providência nesse emprego que você clama todos os dias, pedindo a Deus que te mostre um local bom e digno para trabalhar. Que o Senhor possa providenciar para ti a aquisição dessa casa, a aquisição desse imóvel que você tanto sonha. Que o Senhor Jesus possa te dar a graça da compra do teu carro, da tua moto, da venda de algo que você tanto necessita vender. Que o Senhor Jesus, nessa noite, possa abrir todas as portas que estão fechadas para ti. Que todo não que você escutou possa agora se tornar em sim, diante do Senhor. Senhor, providencia, Senhor Jesus amado, a aprovação nesse concurso, Senhor, se for para a felicidade do teu filho, da tua filha, a aprovação nesse vestibular. Dai força e coragem, Senhor Jesus, para os que já estão sem coragem de lutar pelo seu comércio, pela sua empresa. Que o Senhor Jesus possa levantar verdadeiros vencedores aqui. Que o Senhor possa, assim como Ele deu a Salomão, sabedoria para você, para que você possa prosperar mesmo nos dias difíceis. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Amém. E reze conosco esse quarto mistério. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nesse último mistério, nós vamos clamar pelo nosso impossível. Para ti nada é impossível. Canta isso, vai. Para ti nada é impossível. E o que eu não puder fazer, Deus pode.
Meu Deus pode, tudo pode. O poder da tua palavra pode tudo transformar. O impossível realiza, Senhor, quero clamar a ti agora. Por todos esses impossíveis, apresente agora. Faz assim, ó, faz o gesto de apresentar ao coração de Jesus o teu impossível. Faz o gesto de apresentar ao coração de Jesus o teu impossível. Faz esse gesto mesmo e apresenta. Nós queremos apresentar a ti, ao Sagrado Coração de Jesus, o nosso impossível. Aquilo que nós não podemos. Assim como estamos cantando, para ti nada é impossível, o que eu não puder fazer, meu Deus pode. E nós cremos em mente, hoje clamamos essa intervenção, porque nos sentimos incapazes de resolver. Estamos impossibilitados de resolver essa situação, Senhor. Estamos impossibilitados e por isso clamamos a tua intervenção. Se preciso for, e se possível for, realiza um milagre em nossas vidas. Se for da tua vontade, para o bem e a salvação da nossa alma, que o Senhor nos conceda esta graça. Nós cremos firmemente que tudo é possível. Assim como dissestes, assim como quando Maria dizia, como isso pode acontecer? Como eu não conheço homem algum? Aos homens isto é impossível. Mas para Deus, tudo é possível. Tudo é possível. Realiza, Senhor, este impossível para mim, mas que é possível para ti. E vamos rezar com muita fé e coragem. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos agora nos consagrar ao coração de Jesus. Coloca na tela, Gleica, e você consagre agora sua família, seus projetos, seus planos, seus sonhos. Coloque agora, consagre ao Sagrado Coração de Jesus. Meu Sagrado Coração de Jesus, corro e venho a vós, porque sois o meu único refúgio, meu único consolo, a minha única certeza, a minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca, nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre, porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei comigo, de mim para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém. Amém. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Coloca aí, Gleica, a postagem de hoje. Olha aí. Ajuda aí, Gui. Tribulações, angústia, perseguição,
Em todas estas coisas somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Pegou a palavra? Tá aí, amado. Nós somos mais que vencedores. Ó, compartilha, posta nos teus stories, no teu feed, no teu Facebook, no teu Instagram. Posta nas tuas redes sociais. Essa postagem está no meu Instagram. Ela está no meu Instagram. Você compartilha no seu Instagram. Você compartilha nas suas redes sociais, tá certo? Compartilha nas tuas redes sociais essa palavra forte e poderosa. E que nós sabemos, somos mais que vencedores. Não esqueça. Ah, não, você está passando por tribulação. Tribulação? Não, por angústia. Angústia, perseguição. Em todas estas coisas, somos mais que vencedores. Não é porque você está passando tribulação que você vai deixar de ser vencedor. Pelo contrário. Compartilha e deixa nos comentários do Instagram os pedidos de oração para que nós possamos rezar por você. Tá bom? Amado, amada, a palavra de força e coragem está demais hoje. Da perseguição à vitória. Olha aí, ó. Da perseguição à vitória. Então eu te digo uma coisa. Quem não assistiu, não perca tempo. Terminou aqui a live, você nem sai do canal. Você está no canal? Você só sai da live e aqui no canal mesmo você já assiste essa palavra agora. Da perseguição à vitória. Meu irmão, pensa numa palavra forte. Essa palavra é muito forte. Ela coroa essa série que nós estamos vivendo, Combatendo o Bom Combate. Ela é a palavra que coroa, que encerra essa série Combatendo o Bom Combate. E eu quero te dizer uma coisa, atenção, viva a nossa rotina espiritual. Esse é o grande segredo. O segredo é a rotina espiritual. Como é a rotina espiritual? Ao acordar todos os dias, assista a palavra de força e coragem. O que as pessoas mais precisam? De instrução. O que as pessoas hoje têm mais dificuldade? O que é mais difícil de acesso? De instrução. Tudo é mais difícil de instrução. É simples. Quem tem instrução consegue fazer construção. Quem não tem instrução deseja. Ah, se eu tivesse. Ah, se eu pudesse. Então, todos os dias, nós temos uma palavra de instrução, que é da palavra de Deus. Mas não é somente espiritual, pelo contrário, é nas sete áreas da nossa vida. Espiritual, familiar, profissional, financeiro, emocional, afetivo, sexual, físico. Ela abrange todas as sete áreas da nossa vida. É a palavra de Deus colocada na prática das áreas da nossa vida. Então, acordou, 5 horas da manhã, sai ao vivo. Mas na hora que você acordar, você assiste a palavra de força e coragem. O segundo momento é meio-dia em ponto. O poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males. A nossa série Combatendo o Bom Combate. Atenção, na segunda-feira, próxima semana, começa a nova série. Qual é a nova série? Saindo da Escravidão. Se prepare. Atenção, depois, qual é o terceiro momento? 18 horas, tem uma oração rápida. É a transição. É exatamente do dia para a noite, né? Tem a transição. A poderosa oração do Salmo 90, proteção contra todos os males. 18 horas em ponto, 7 minutinhos, é uma parada rápida. Quem não rezou, inclusive reze agora, porque tem muita gente que escolheu rezar todos os dias antes de dormir. Tranquilo, é uma escolha sua. Faz a oração do Salmo 90, proteção contra todos os males. E encerramos a rotina espiritual às 20 horas aqui, rezando o texto Sagrado Coração de Jesus. Família amada, família querida, que noite linda. Eu desejo para você uma sexta-feira maravilhosa, que você, o restante de sexta-feira, né, e um final de semana cheio de bênçãos. E nós vamos estar juntos amanhã, todo dia. Estamos juntos na batalha. Até o céu! Deus nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês, viu, família? Canta aqui! Sagrado coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água aqui, do lado teu jorro, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor.
nunca me abandonou.